A pilha de roupas em cima do balcão volta a fazer parte da rotina das lojas. Mas desta vez, ao invés das vendas intensas, como aconteceu no período do Natal, os consumidores procuram o comércio para efetuar as trocas das mercadorias. No primeiro dia em que as lojas de Tubarão abriram após o feriadão, o movimento foi intenso. Dona Maria Terezinha estava à procura de uma bermuda para o filho. Ela errou o tamanho na hora de presentear. Só que ao procurar outra peça para substituir, ela encontrou um pequeno problema. Ele gostou muito da bermuda e não tendo mesmo, entendeu? Aí eu tenho que estar levando outra que é mais carinho um pouquinho, né? A gente tem mais filho, dá presente, né? Nesta loja, as trocas são realizadas apenas com a apresentação do produto com a etiqueta. Independente da mercadoria comprada, o consumidor pode levar outros modelos e até mesmo trocar por outros produtos caso o presente não tenha agradado. Uma forma de fidelizar o cliente e esperar que compre algo a mais. A gente usa da troca para estar vendendo mais, para estar às vezes oferecendo até mais do que no Natal, porque muita correria, às vezes a gente acaba esquecendo um pouquinho e na troca a gente consegue fazer às vezes até uma venda melhor. O consumidor deve ficar atento aos prazos. Geralmente, os comerciantes estabelecem 30 dias para efetuar a troca. Algumas lojas exigem a nota fiscal ou a etiqueta para conferir a venda. No caso dos produtos defeituosos, são 90 dias para que seja feita a reclamação para a troca ou cancelamento da compra. Quem comprou pela internet, são 7 dias para se arrepender e cancelar. Mas a segunda-feira também foi de compras. Cléa saiu com o filho para escolher o presente de Natal dele. Ela aproveita que neste período o movimento no comércio diminuiu e os preços estão menores. Natal tem muito movimento, muita gente, né? Uma aglomeração muito grande de pessoas. Então após o Natal fica mais tranquilo. Hoje a loja está vazia, está mais tranquila. Hoje apenas pessoas vêm trocar. Então a gente veio hoje escolher o presente dele de Natal para a virada do ano.